confrontos físicos entre um habitante e partidários da coligação. O diretor da campanha da coligação Portugal à Frente ainda tentou acalmar os ânimos, mas era bastante difícil. O incidente aconteceu em Espinho, numa altura em que começavam a juntar-se pessoas para a arruada da coligação e ainda antes da chegada de Pedro Passos Coelho e de Paulo Portas.